nome é Rodrigo, sou treinador especialista em corrida e musculação. E se você está precisando de orientações técnicas para começar os seus treinos de corrida, eu tenho aqui um e-book que vai te ajudar muito. O bacana desse e-book é que ele não é um livrinho de dicas, tá? Ele contém o passo a passo de tudo que você precisa saber para começar a fazer os seus treinos de corrida. No e-book Treino de Corrida para Iniciantes, nós abordamos assuntos relacionados ao planejamento de treinos, frequência semanal, escolha do local dos treinos, posicionamento corporal, como você deve pisar na corrida, como deve ser a respiração durante a corrida, o que comer antes e depois dos treinos, como escolher o melhor tênis para a corrida, enfim, tudo que você precisa para tirar o seu projeto pessoal do papel e efetivamente começar a treinar. Eu sei como é difícil, sem orientação técnica, você tentar, você se arriscar nos treinos de corrida. Calçar o seu par de tênis e sair correndo o quanto você aguenta realmente não é o melhor caminho. E eu já vi muita gente fracassar por conta disso. Então tudo que você precisa saber está aqui. Clica nesse link que eu vou deixar aqui embaixo, acessa, dá uma lida no conteúdo que tem. Eu espero realmente que você consiga colocar o seu projeto em prática e atingir o seu objetivo. Um grande abraço, bons treinos e conte com a gente!